Vamos rezar o Salmo 22. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo. O Senhor é o pastor que me conduz. Não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha e restaura as minhas forças. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra de seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo, com bastão e com cajado, eles me dão a segurança. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo. Com óleo, vós ungis minha cabeça e o meu cálice transborda. Felicidade e todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida. E na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. Amém. A paz do Senhor esteja em seu coração e em sua casa, amigo irmão, amiga irmã. O Salmo de hoje é um dos mais conhecidos e cantados. Conhecido como Salmo do Bom Pastor, tem o transfundo bíblico da figura do pastor, em especial do rei Davi. A tradição cristã logo associou a Jesus, o Bom Pastor. A iconografia cristã está repleta de imagens de Jesus, Bom Pastor, inspiradas não só nos Evangelhos, mas também no Salmo 22. O texto do Salmo é pequeno, tem apenas 6 versículos, o que facilita tanto a memorização quanto a diversidade de versões musicadas. O refrão para a liturgia de hoje é parte do versículo 4. Diz assim: mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nem o mal eu temerei, estás comigo. Estas palavras denotam confiança no Senhor, que como pastor cuida e defende atenciosamente de seu rebanho. O salmista apresenta como uma cena cheia de realismo a ação do pastor. Observe como, ao escutar as expressões, vamos facilmente imaginando a cena e figurando em nosso coração a presença do pastor. A primeira cena está associada ao repouso nos campos e ao descanso restaurador. Confira a primeira estrofe. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar. Para as águas repousantes, me encaminha e restaura minhas forças. A segunda cena traz os elementos do caminho, seja aquele reconhecido pela segurança, seja aquele cheio de risco. Num e noutro, a confiança está na presença do pastor, que acompanha e protege. Retome a segunda estrofe. Ele me guia no caminho mais seguro pela honra de seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo, com bastão e com cajado, eles me dão segurança. Saber que nós somos ovelha
e que nós temos um pastor que cuida de nós, que a nossa vida tem importância para Ele. Por isso, esse pastor vai onde quer que nós estivermos, para que a nossa vida não se perca. Por isso, confie tudo aquilo que você tem, tudo aquilo que você é, nas mãos deste pastor. E tenha certeza, nada há de faltar na sua vida. Vamos juntos entoar o Salmo 22. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo. A terceira cena está associada à acolhida ou recepção, provavelmente numa casa. O pastor torna-se um bom anfitrião que acolhe com delicadeza. Estão indicadas a preparação da mesa, os óleos aromáticos e o bom vinho. Tudo preparado para receber bem. Escute a terceira estrofe. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo. Com óleo, vós ungis minha cabeça. E meu cálice transborda. Como se sente aquele que recebe todos esses cuidados, do repouso restaurador, da companhia pelos caminhos e da excelente acolhida? O salmista conclui com estas afirmações no último versículo. Felicidade e todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. Ao ler o Evangelho de São João, encontramos as referências de Jesus como bom pastor. Assim, Jesus fala de si mesmo. Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a vida por suas ovelhas. Eu sou o bom pastor. Conheço minhas ovelhas e elas me conhecem. Ao escutar essas palavras de Jesus, logo nos remetemos ao mistério da Páscoa. Jesus é pastor que dá a vida pelas ovelhas. Jesus é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Esses últimos dias da quaresma sejam tempo propício para a experiência do perdão daquele que nos conhece pelo nome. Que o Senhor abençoe você e sua família, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.